Qual foi a principal diferença do jogo de domingo contra o CRB para esse jogo? Porque a gente acompanhava até os bastidores, né? Você falando, vamos agredir o adversário, vamos para cima, vamos deixar de tocar a bola e vamos partir para cima. E hoje voltou a ser aquele time dos toques de lados. Foi a formação inicial do adversário também com o povoando o meio campo que dificultou também as ações do Operário? Boa noite, boa noite. Boa noite, Dudu. Boa noite a todos. Primeiramente, eu queria mandar meu abraço, meu carinho, minha solidariedade para a família do Adriano, que é um sócio torcedor do Fantasma, que infelizmente veio a falecer através do trágico acidente. Então, eu queria mandar um abraço para os familiares, né, que Deus abençoe, possa confortar aqueles que ficaram. Infelizmente, uma tragédia que mexeu bastante com a gente aqui antes do jogo, e queria me solidarizar com os familiares e com os nossos torcedores também. Em relação ao jogo, você vê, Dudu, esse tipo de jogo, perder um jogo como esse assim, me causa uma revolta enorme, porque o adversário mais uma vez não foi melhor do que nós, né? A gente veio na casa do adversário, tivemos o controle do jogo. O jogo estava um pouco amarrado no primeiro tempo, mas as primeiras oportunidades e as melhores foram nossas. Só que é aquele negócio, cara. Quando o nosso time fica... a palavra que eu usei lá é a palavra que eu uso hoje, que é ser burocrático, assim, né? O tocar bola faz parte, mas desde que ela tenha um fim, né? Então, precisamos tocar bola e ter mais ações de término. Jogo contra o CRB, o jogo pediu e a gente conseguiu ser bastante vertical. Os momentos que a gente não é sempre, não é só ser vertical, mas o momento que a gente precisa ser mais agressivo, e faltou isso mais uma vez na nossa equipe. A gente sabe esse caminho, descobrimos esse caminho, já em outros momentos conseguimos fazer isso bem, e hoje, infelizmente, a gente não fez um mau jogo, não. A gente foi bem melhor que o Avaí, muito melhor, né? O tempo todo propusemos o jogo, criamos as melhores alternativas, mas ainda assim tinha potencial para a gente fazer mais, para a gente ser mais agressivo, né? Então a gente sabe esse caminho e temos que repetir a atuação do CRB, repetir os nossos melhores momentos em relação à fase ofensiva, em relação àquilo que é a verticalidade, aquilo que é o terminar. Qual que é o ponto positivo aí? Mais um adversário que a gente vem na casa dele e que a gente consegue ser superior, né? A gente foi o tempo todo do começo do jogo, então, com exceção de alguns jogos aí, talvez o jogo do América, o começo do jogo do Curitiba. Agora, mais uma vez, enfrentamos um adversário na casa dele. E o que, que demonstra isso para mim? Isso demonstra que a gente pode realmente sonhar mais alto, brigar mais, desde que a gente consiga corrigir esses pontos citados. Ô, Guanais, revendo os resultados do Operário na Série B, apenas uma partida que o time saiu atrás acabou conseguindo buscar o empate, justamente no jogo contra o Paysandu. E a gente sabe que o Operário é um time que consegue muito bem controlar o jogo quando precisa, mas eu queria saber como melhorar esse poder de reação da equipe, que é algo que vem faltando para essa Série B. Lico, o que eu penso? A gente hoje teve uma postura diferente dos outros jogos quando tomou o gol. Tem jogo que... Eu já falei, já combinei aqui, vou expor para vocês aqui. Se o time toma um gol e não reagir, eu vou mexer no primeiro tempo. Já falei com os jogadores, coisa muito bem transparente, muito clara, porque o gol faz parte, tanto quando você faz quanto você toma. Esse é o objetivo do jogo. Então, temos que reagir. Hoje a equipe tomou o gol, mas ela não se abateu, né? O que a gente não conseguiu é ter a eficiência do gol em si. Mas a gente não mudou a postura, não nos abatemos, ficamos para baixo, deixamos de jogar. Pelo contrário, lutamos, tentamos e não fomos eficientes mais uma vez em relação a esses aspectos na fase ofensiva, né? Então as equipes baixam muito, né? Mesmo dentro a gente jogando fora de casa, os adversários voltam com muitos jogadores, estacionam um ônibus ali atrás, e realmente é uma dificuldade que nós temos, né? Então a gente tem dificuldade de ferir quando a gente passa a ter uma posse que é pouco veloz e passa a ser algo estéril. Então, mas hoje não, hoje a equipe reagiu, tentou, e faltou realmente eficiência. Esse é um ponto que já foi conversado internamente também. Temos essa,
temos apresentado nesse ano, mais uma vez, uma dificuldade para empatar, para virar placares. Então, é aspectos mentais aí que nós precisamos nos fortalecer. Eu tenho, na verdade, mais uma pergunta. E já agora, deixando esse jogo contra o Avaí de lado, o Operário tem na sequência dois jogos importantíssimos e ao lado do seu torcedor, no Germano Krieger. Queria saber como vocês se preparam agora, depois do jogo de hoje, e a importância de voltar a pontuar nos dois jogos seguintes. É legal, sempre gosto de olhar para frente mesmo. É importante a gente ter essa o aprendizado, parar de 24 horas depois, parou de remoer, vamos para cima, vamos para frente. Sempre foi assim, assim mais uma vez será. Então, dois jogos em casa, a gente respeita demais as equipes, os profissionais que estão lá, mas, como eu falei para vocês, nós temos um objetivo muito claro na competição, manter o fantasma na Série B, e temos um sonho que a gente pode estar brigando ali na parte de cima da tabela. Então, esse sonho de querer algo a mais é legítimo, né? Não estou trazendo responsabilidade maior para nós em nenhum momento, simplesmente temos um desejo de estar brigando contra as equipes que estão na parte de cima da tabela, haja visto que os jogos demonstram isso, que nós temos condições de brigar de igual para igual com as outras equipes. Aí, a eficiência e a eficácia têm determinado principalmente os resultados a favor e contra. Então, dois jogos em casa, pediu o apoio do nosso torcedor, vamos lotar o Germano, fundamental, precisamos dessa força, temos limitações na equipe, contamos com o nosso torcedor para nos apoiar, para que a gente possa, inclusive, trazer cada vez mais inspiração para nós, para que a gente possa vencer esse jogo, o próximo jogo, depois pensar no jogo subsequente, para que aí a gente consiga somar cada vez mais pontos, e se Deus quiser, ter um segundo turno. O primeiro turno foi bom, ter um segundo turno ainda melhor do que foi o primeiro turno. Rafael, hoje foi o primeiro jogo do Avaí com o novo técnico, né, com o Anderson. O quanto disso talvez atrapalhou no estudo de vocês, na preparação, de identificar modelo de jogo? Quanto isso pode ter afetado o desempenho da sua equipe hoje? Ótima pergunta. Na verdade, não, não afetou. Conrado está aqui, inclusive, e faz um trabalho excelente na análise dos adversários. Ele adivinhou a escalação de cabo a rabo, né? 100% de aproveitamento na escalação. Um modelo de jogo também, as alternativas de trabalhar com quatro homens por dentro, ele falou, e tudo que foi planejado para nós em relação à ideia de jogo, à estratégia de jogo, foi bem elaborada, bem pensada, e como eu falei, aí a eficiência, a gente tem buscado ser cada vez mais eficiente dentro daquilo que a gente planeja para cada jogo. Mas em relação aos jogadores que estão fora, né? O Pedro Lucas, Vinícius Mingotti, Ronaldo, o próprio Bosquilha, que agora entrou no bid, existe essa possibilidade desses atletas retornarem já na quinta-feira contra o Ituano? Alguns desses sim, sempre e citar que a importância do elenco todo está à disposição, isso é muito importante, né? Para elevar sempre o nosso nível competitivo, e acontece do jogador às vezes ir mal, de ir muito bem. O importante é a gente oscilar cada vez menos como equipe e individualmente. Então, tem algumas possibilidades de retorno. Vamos esperar o retorno para Ponta Grossa para a gente avaliar bem isso, né? Alguns jogadores estão na transição e acompanhar esses dias de treino. O próprio Bosquilha também, precisamos respeitar essa adaptação. Obviamente que a gente não precisa simplesmente pensar nos jogadores para 90 minutos, mas aqueles que estiverem em boas condições competitivas e que realmente fizerem por merecer, né? Então, nossa construção diária é assim. Então, aqueles que estarão à disposição para o jogo vai ter o nosso foco total, a nossa atenção e as melhores escolhas para aquilo que vai ser esse jogo tão importante para nós. Guanais, justamente a questão do Gabriel Bosquilha, hoje ele foi finalmente inscrito no bid da CBF. Eu queria que você falasse um pouco, se possível, sobre a questão física do jogador, se ele está bem para ir a campo, e se tem sim a possibilidade do torcedor do Operário ver ele, nem que seja no banco, no jogo já dessa quinta mesmo. Não, tem possibilidade, claro. São poucos treinos com a equipe, e foi bem avaliado algumas questões. Ele estava em pré-temporada, né? Não tinha muito tempo em pré-temporada lá na Hungria. E vamos, como eu falei, vamos avaliar esses treinos agora,
né? E não precisamos pensar nos jogadores à disposição para o jogo todo, né? Então, aqueles que estiverem, gosto de frisar, em condições competitivas, independente do tempo de disponibilidade para jogo, e que fizerem por merecer. Então, a construção para esse próximo jogo depende desses dois, três treinos que nós vamos ter, três, quatro treinos que nós vamos ter, mas os dois mais importantes, sempre com mais de 48 horas que antecedem a partida, a gente avaliar bem e fazer as melhores escolhas para o jogo.